A gente quer fazer uma brincadeira, já que você é do time Fortaleza, faz parte desse grupo. Quem foi mais importante para a história do Fortaleza? Eita. Eu vou te dizer 2 nomes e você vai ter que escolher um. Critérios, voz da sua cabeça. Show? Tá preparado? Tu se sente pronto? Eu acho que eu vou pensar. Mas vai. 1 minuto. Vamos lá. Gustavo ou Cassiano? Gustavo. Gustavo ou Bosco? Que foi mais importante para a história do O Fortaleza? Bosco é muito ídolo pra mim. Ele é o top 1 goleiro que passaram pelo Fortaleza. Mas acho que o Gustavo foi mais importante pela Série B e tudo. Show. Ajudar a gente. Perfeito. Gustavo ou Rinaldo? O Rinaldo mais ídolo, né? Fez muito gol importante. Rinaldo. Rinaldo ou Lúcio? Ah, o Lúcio. O Lúcio é meu ídolo. É o cara que, pra mim, foi o cara que mais jogou bola com a camisa do Fortaleza. Eu não posso escolher outro. Lúcio ou Clodoaldo? Lúcio. Lúcio ou Pikachu? Pikachu foi mais importante pro Fortaleza. Pikachu ou Boeck? Boeck. Boeck ou Tinga? Boeck. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Boeck ou Marcelo Paes? Eita, porra! Empate não dá, não? Cuidado que é o chefe, viu? Empate não dá, não? Marcelo Paes. Marcelo Paes, olha aí, querendo aumentar. Medo do Aumento RH. em 2025, olha Aumento, aí. aumento. Marcelo Paes ou Toinha? Eita. Tem história, viu? Os dois, empate não dá, não, né? Não. Acho que o Marcelo Paes ainda pra história. Marcelo Paes ou Leão Zoeiro? Marcelo Paes, né? Fala o cara, João Filho, que sobreviveu ao jogo. Ei, pesado, viu? Difícil, É difícil, isso. Eu acho que eu fui bem, né? Foi, você se garantiu.